Você tem um desafio pela frente. Como é que tá a tua preparação? Ah, minha preparação tá boa. Eu tô ansioso pra esse retorno. São mais de 2 anos sem lutar. Minha última luta foi no Amazon Talent, onde eu me consegui campeão. E agora estarei voltando a lutar dia 29 de agosto na Nova Rio Preto. Estarei disputando o cinturão contra um atleta aqui do estado do Amazonas. No dia de mortal, eu tô meio confiante, o treinamento tá sendo bom, e eu tô empolgado por esse receio. Como é que tá essa visão aí de treinar e dar aula? Não só além do treino, também tem o meu trabalho. Trabalho da aula, está sendo bem puxado, bem cansativo, mas graças a Deus eu tenho um aluno que me ajuda, tenho um meu aluno que é muito antigo, o seu Elcio, que me ajuda, inclusive está puxando meu treino, está me ajudando nos treinamentos, tem o meu aluno também, José Henrique Andres, que ambos também estarão lutando, o evento comigo no mesmo card, estão também me ajudando na divisão de aula, um dá horário de manhã, outro dá horário à tarde, e assim a gente vai tentando encaixar. Chegar aqui para estar bem preparado para fazer um grande espetáculo. Tem alguma estratégia para o Super Mortal, já que é uma atleta pesada, para o atleta duro? Qual é a tua estratégia? Minha estratégia está boa. Então vamos ver como vai ser. Se ele quiser trocar, a gente vai trocar em cima. Se ele quiser fazer jiu-jitsu, a gente vai fazer jiu-jitsu. Eu estou preparado para onde vir. A estratégia vai sair na hora, tanto em cima quanto embaixo. Galera, dia 29 de agosto, na cidade do Rio Preto, conto com a presença de vocês, o retorno do Pão de Queijo.